Hoje é um dia especial, o primeiro Open de frescobol aqui na Praia de Tubarão. Você vai acompanhar com a gente aqui no Paribe.net. Vamos lá! Evento que nós viemos, né, fazendo vários eventos, então eles tiraram assim como modelo e eu estou gostando muito, em termos de estrutura, em termos da pessoal da arbitragem, então está muito organizado, está muito bom mesmo. E em termos de atletas de nível alto, você vê que todo mundo tem um nível bom, não é qualquer joguinho não. É jogo de nível para campeonato mesmo, disputando. Então isso é muito bom para enriquecer o frescobol. Que às vezes as pessoas pensam que frescobol é só você chegar na praia, jogar um pouquinho para lá e para cá, beleza. Pra quem... quer se divertir, passar seu domingo, seu sábado, só praticando e curtindo, tomando sua cervejinha, mas a gente leva a sério. Ele tem a parte de campeonato, né? Do termo de você praticar mesmo em torneios. Tem torneios e é muito bonito, é muito bom. Quem não conhece, eu acho assim, quando tiver um evento em qualquer lugar, passe, se estiver passando e vê, pare para ver como é gostoso. E todo mundo que começa se apaixona, não deixa. Gente, esse campeonato aí foi um sonho nosso que a gente conseguiu fazer, realizar também, com todo o apoio de meu colega Nando, meu vice-presidente. Juntos trouxemos esse campeonato para aqui, para Tubarão, que é um campeonato único que nunca teve aqui. A gente conseguiu fazer isso, trazer para cá atletas de outros estados, profissionais do frescobol. E foi difícil, foi, mas superamos e estamos aí. Foi um incentivo do meu namorado, que hoje é meu marido. E ele ganhou o primeiro torneio e me deu de presente uma raquete. Me entusiasmei e comecei a praticar. Então, o frescobol hoje na minha vida tem algumas qualidades. A questão da saúde, da amizade e a cada dia a gente está melhorando nossos ciclos de amigos no frescobol. Um privilégio, né, para o subúrbio, porque assim, o frescobol, a Cidade Baixa, né, a Orla já prioriza esse tipo de esporte, né? E Tubarão, os meninos com uma cara e coragem, né, e a capacidade que Deus deu a ele, ele trouxe essa novidade, entendeu, para o subúrbio. E a gente vai engrenar, não vai parar pela aqui não, viu? A gente está começando com um pequeno campeonato e futuramente você vai ver coisas de novidade mais ainda na Praia de Tubarão. A presença da galera é o mais fundamental, porque é um esporte que forma família, forma novos amigos, pessoas muito queridas. A gente consegue até realmente tirar alguns jovens de certas situações, como droga, como a violência.
Então, hoje eu quero fazer um agradecimento a todos que estão aqui. Inclusive, quero agradecer ao Paripe.net pela cobertura linda, esse lindo trabalho maravilhoso que o Paripe.net vem desenvolvendo a cada tempo, a cada ano, e trazendo novas oportunidades para todos os eventos, para que possa ser conhecido não só no nosso bairro em Paripe, mas em todo Salvador e possivelmente em todo o Brasil. Então é isso, o nosso agradecimento ao nosso amigo aqui, a nossa galera Paripe.net, valeu! Bem, eu não sou profissional, eu brinco porque eu sou representante comercial e eu viajo muito, mas eu levo essa brincadeira a sério. E eu posso dizer para vocês que tem pessoas assim que jogam muito aqui na Bahia, é um esporte que merece patrocínios, vocês que estão na mídia, divulguem, vejam com as emissoras, porque as pessoas aqui têm um potencial muito grande, não é para menos que uma brasileira, uma capixaba baiana, representou tão bem a Bahia. Também quero falar de Cris, que é uma baiana legítima, que foi campeã na feminina lá em Macaé. Alô galera, quero agradecer a todos vocês pelo carinho, pela atenção, continue curtindo o Paripe.net, dá aquele likezinho aí, se inscreva em nosso canal, um abraço a todos aqui, eu vou me despedindo com todos vocês, até o próximo cobertura, curta sempre o Paripe.net, você vai curtir muito mais acessando o Paripe.net, tchau!